Fala galera, bom dia, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal aqui. Hoje a gente veio aqui na nosso sítiozinho aqui, né? Meu sobrinho Bruno, minha irmã, meu pai. Aí hoje meu sobrinho quer gravar um vídeo fazendo uma fogueira. Eu vou estar filmando ele ali, ó. Nós começamos agora. Aí vamos ver o resultado. Aqui, Bruno, isso aqui que é a sua fogueira? Uhum. É, manda um salve aí. Salve, galera. Olha pra câmera, pra só ver seu rosto. Aí sim, essa fogueira fica top, hein? Meu pezinho de chuchu. Aí sim, Bruno. Já tá capinando ali, meu pai. Daqui a pouco as carnes já tá descongelando ali sim pra gente fazer um churrasquinho. E é isso. Eu vou fazer vídeo de nós jogando. Vamos jogar, é. Aí, Salmo, tô fazendo um videozinho pro canal do Bruno fazendo uma fogueira. É. Ei, Bruno, vou dar uma pausa aqui pra me pegar mais madeira pra você, hein? Depois a gente continua. Deu churrasqueira, rapaz. Ô, churrasqueira. Acendeu o negócio. É isso aí, Bruno. Agora administra a churrasqueira. A fogueira. Vai botando madeirinha em cima que eu vou buscar mais.